Família, o negócio é o seguinte. Infelizmente, perdemos o voo por motivos que não temos o comprovante daquela vacina. Estamos entrando em contato com o governo federal brasileiro agora para conseguir esse comprovante, para a gente conseguir pegar o voo das 1 da manhã, malandro. Ou seja, estamos correndo contra o tempo. Estamos correndo contra o tempo. Amém, Jesus, que vai dar tudo certo. Gente, deu zica. Tava indo pegar o voo aqui, ó, para Curaçao. Aparentemente, a vacina que o Cabrinho tomou não tem um bagulho internacional. O do Marco, que tá na Argentina, foto, não sei o que ele tem aí, de quando era criança, também não funciona. O Mau Mau, não sei que rolo, eu pedi pra ele ter o bagulho, não tem papel de nenhum jeito. Então a gente tá aqui tentando resolver, ver as formas possíveis pra chegar.